sensuais, coisas provocantes. Papo de solove no cafu, fator distante. Desenvolve, sensualiza no detalhe pra tu ver. Faz o que tu sabe até o dia amanhecer. Então desce, vai mexendo. Oi. Então vai no talento, vai remexe no... Oi. E aí? Vai, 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 vai. Desenvolve, sensualiza no detalhe pra tu ver. Faz o que tu sabe até o dia amanhecer. Talento, então desce, vai mexendo, então vai no talento, vai remexe no E aí, vai no talento, então desce, vai mexendo, então vai no talento, então desce no